tudo. Puxa pra frente o carro. Carrinho ruim pra caramba aqui pra entrar. Baixo, teto aí. Deixa eu ver se eu consigo mostrar o barulho. Ó. Pera aí. Ó. Tá, então esse barulho aqui, galera, é uma bucha que vai dentro do motor elétrico ali, tá? Então o que acontece? A gente vamos encomendar a bucha e vamos encomendar a bucha, né? E assim que chegar aí nós vamos substituir ela, né? Particularmente é um carro muito bonito. É um carro muito bonito. Mas pra mim que sou grande aqui, ó. Aí, ó. Fica pegando o chifre aqui em cima. Então é isso aí. Então é isso aí, galera. O problema desse carro é isso aqui, ó. E quando o carro tá ligado, a direção tá ligada, o barulho é mais alto ainda. É que como tá trocando o óleo ali, eu não posso ligar o carro. Pode ligar o carro, Zói? Então tá. Então não pode ligar. Então é isso aí. Nossa, galera, tá um calor danado. Puta merda. Acho que nem chegou o verão ainda. Nem chegou o verão, nós já tá sofrendo de calor. Então vamos lá aí, ó. As rodinhas de liga leve, top de linha. Então é isso aí, galera. Valeu. E aí, galera, você lembra do nosso Veloster lá, barulho na direção? Vou mostrar pra vocês aí como é feito esse reparo. Aqui, ó. Desmonta-se volante, airbag, tá? Desmonta-se tudo, as capas. Olha, fica um buraco aí embaixo, ó. Né? E aqui no chão está a nossa direção elétrica, tá? Aqui, ó, essa peça aqui, ó, ela vai aqui, ó. Deixa eu mostrar aqui, aqui, ó, vai aqui dentro, tá? Que é acoplada nesse motor elétrico aqui, ó. Aí, ó, desfazendo tudo, desfarelou, tá? Ela é acoplada nesse motor elétrico. Então o que acontece? Quando fica fazendo barulho na direção, cria uma folga entre aqui e aqui, tá? E fica fazendo aquele barulho. Então a gente desmonta tudo, tá? Desmonta tudo aí que vocês estão vendo aí, ó. Deixa eu focar aí, ó. Tá? É um trabalhão danado. Sempre tomar cuidado com o módulo aqui, tá? O módulo do motor. E arrancar a peça. Eu vou mostrar a peça que a gente vai colocar aí. Agora vamos dar uma limpada aqui dentro, tá vendo? Cheio de pedaço aí, ó. Dá uma limpada ali, uma limpada aqui. Passar um ar e vamos começar a montar de volta. Bacana? Vou dar um pause aí. Então aqui, ó, estamos com a peça antiga, o que sobrou dela aí, ó. Tá? E aqui nós vamos entrar com a nova. Essa peça não é original. Eu não gosto de usar a original, porque a original ela desgasta muito rápido, tá? E acaba que o cliente tem que gastar novamente aí. Então a gente usa essa, que é um material mais resistente, tá? É um material mais resistente e dura, e tem uma durabilidade maior. Então é isso aí. É isso aí. Foda, meu irmão. É doído. Agora o Hermes tá limpando ali. Ah, tá feio mesmo. Tá limpando. Bota ali que vamos montar depois, não tem jeito. Pra depois a gente fazer a montagem de volta. Ali já tá o volante, o airbag, a capa, tá tudo ali. Então é isso aí, galera. Vamos que vamos. Se tiver montado, mostro pra vocês aí. Nosso Veloster já tá pronto aí, ó. Vai. Acabou o barulho, ó. A direção. Ó. Acabou o barulho agora. Tá?
O defeito todo era aquela bucha que eu mostrei pra vocês aí no começo do vídeo aí. Bacana. É uma peça bem pequena, bem barata, porém a mão de obra não é tão barata, tá? Porque vocês viram aqui, é um trabalho danado pra desmontar. Tira airbag, tira coluna de direção, tá? Mas é isso aí, ó, o defeito desses carros, do i30, do Veloster, do Kia Cerato, Kia Soul. Quando tiver pegar um carro que tiver com esse barulho assim, ó, você mexer o volante pra lá e pra cá, e ele bater como se fosse barulho de caixa de direção, é essa benção dessa bucha aí. E aí, Mimé? Suave trocar, né? Rapidinho, palito. Então é isso aí, galera. Vamos ficar com o nosso i30 aí, ó. Comunicar ao cliente que já foi trocado, né? Aí, valeu.